No episódio anterior de Construções no Alasca... Tá começando a parecer um pesadelo. Talvez a gente não consiga. Quando tudo parecia perdido... Chuva enfraquecendo ao norte pela manhã, seguida de céu parcialmente aberto. Derek finalmente recebe boas notícias. Legal. De volta ao jogo. É, lá vão as toras. Dois helicópteros se apresentam para a tarefa, dobrando as chances de Derek. Tá rolando uma competição. E aumentando os riscos também. Com as paredes subindo, os rapazes no alto ficam numa situação perigosa. Ah, as toras estavam vindo muito rápido e eu acabei levando uma pancada feia. Eu fui pra obra vendo a última tora sendo levada. Foi uma sensação incrível. E hoje, após dias de atraso ameaçarem a conclusão de sua cabana de esqui... 4 dias para fazer as toras. 45 minutos para montar tudo. Já foram montados 8 ciclos de toras e os caibros do piso. E Derek Galbraith finalmente vai ver sua cabana de 4 metros e 80 por 5 metros e meio pela primeira vez. Ela está quase toda montada. Uau! Minha primeira reação ao ver a cabana foi um suspiro de alívio por ter dado para construí-la no lugar que escolhemos. Entendido. Até já. O Derek tá vindo pra cá. Um dia de atraso. Olha ele ali. Eu tô até ouvindo ele dar um suspiro de alívio depois de ver a obra. Você devia ter visto isso aqui um dia atrás. Muito legal. Tava a maior correria. Que bom que você não tava aqui. Cara, sei que perdi a maior parte da ação, mas tô animado pra ver o resultado. Puxa, que louco. Não tinha quase nada montado há 1 hora e meia. É? De quem foi essa ideia? Muito bem. Mas ah, o que é isso? Olha o nome aí. Mas que máximo. Bacana, tô super, né? Impressionado com o trabalho da minha equipe. Tá incrível. Mas não há tempo para comemorar. São 4 da tarde e a pilota Lee Coates volta com as janelas, as vigas do piso. Qual é essa aqui? É a maior. As terças e as empenas. Aqui, aí, tá. Cuidado! Tudo em poucos minutos. Pronto. Ali foi muito rápida hoje. Aquela lá é a nossa cumeira. Essa é a última tora da construção. Ela voou sem parar hoje. Eles só podem voar até certa parte do dia. Tá começando a escurecer rápido. E eu não posso voar de noite. O tempo não para. Enfim, Lee transporta a última tora da cabana. A cumeeira é a tora que a gente mais gosta. É a tora-chefe. É ela que manda por aqui. Última tora. Bom trabalho, pessoal. Valeu mesmo. Encaixou. Boa. Que ótimo, pessoal. É. Muito bom. Legal. O helicóptero era essencial para a gente montar a nossa cabana. E tivemos a ajuda de uma mulher incrível, a Lee. Ela salvou a nossa pele. Quem quer uma cerveja? É. Boa. Agora sim. Eles acham que eu salvei o dia e é uma sensação ótima. Hoje foi o dia da Supermulher no Alasca. É isso aí, cara.